Olá pessoal, eu sou o ator e diretor Tom Crivellaro e depois de uma parceria de sucesso com o diretor de fotografia Flávio Machado Homem, nós faremos agora o nosso quarto filme. Será um conto de Natal, cheio de emoção, tá lindo o roteiro e nós queremos você nesse filme. Venha conosco, estamos completando o elenco, faltando pouquíssimas vagas para completar o nosso time de ótimos personagens. Tem um material bom no seu currículo, tem um filme bom, onde você poderá mostrar para grandes produtores e para grandes cineastas também. Venha conosco, me ligue.